dando continuação então à nossa sequência, na verdade, agora com a proposta de básico 2, tá bom? Então a professora já colocou o vídeo de iniciante, antes desse, acredito, né? E aqui a gente continua, tá bom? Eu sou a bailarina Vanessa Yara, de Itajaí, Santa Catarina. O nome do meu estúdio é Estúdio Badia. Caso precisem conversar comigo, perguntar, tirar as dúvidas e também uma ajuda, vão lá no meu Instagram, pessoal Vanessa Belidense ou Estúdio _ Badria, tá certo? Novamente agradeço o convite da professora Andréia Flash e estamos juntos aí nessa quarentena doida, né? Mas com muito amor de compartilhar, tá certo? Obrigada, programa do Tacataca, e vamos lá. Então, o mesmo trechinho com movimentação para básico 2, ou seja, bailarinas com 1 a 2 anos de dança, tá bom? O meu som tem um delay aqui, gente, porque ele, às vezes eu aperto e ele não acompanha. Thank you.
básico 2. Jesus, vamos pro básico 3 agora. Um beijo, até o próximo, então. Estudem básico 1, tirar as dúvidas. Básico 2 para incrementar. Vamos para o básico 3, então. Aí são meninas com mais de 3 anos, mais ou menos, de dança. Tá certo? Beijo, obrigada. Do Tacatá.